muito que sim. Hoje eu estou aqui nas lojas americanas, que eu vim para comprar um liquidificador, porque o liquidificador lá de casa acabou queimando. Vocês acreditam, gente? Então eu vim aqui porque eu vi que estava tendo umas promoções, então eu vim aqui conferir para ver se realmente está na promoção o liquidificador. Aí vou aproveitar para dar uma olhadinha aqui na loja e se eu conseguir comprar, depois eu mostro para vocês quando eu chegar em casa o que foi que eu comprei aqui nas lojas americanas. Então até já. Um beijo! Aí acabou que eu vou mostrar um pouquinho para vocês aqui das promoções que está tendo nas lojas americanas. Tem de chocolate, caixa de bombom, gibis. Olha, gente. Bastante promoção de chocolates aqui. Olha, gente, tá tendo promoção de bis aqui. Levando R$3,99. Eu vou pegar três desse daqui, do branco, e três do ao leite. Aproveitar, né, gente? Quando tem promoção assim, que bis tá caro. Então vou levar três de cada. Ó, gente, eu vou levar esse liquidificador aqui mesmo, porque ele está num preço bom também e eu gostei dele, que ele é de inox, e eu vim aqui por conta do liquidificador, que o de casa quebrou, então eu precisava comprar um. E já vou aproveitar que aqui na Americana está na promoção esse daqui. Olha que bacana. Aqui ele é de inox. Bem bonito. Olha, gente. Vou levar esse daqui mesmo. Olha que gracinha. Esse baldinho para colocar pipoca. De unicórnio, uma graça, muito bonitinho. Tem outras ali também, muito legal. Variedades de potinhos, olha que lindo. Olha, gente linda, que eu encontrei aqui na Americanas, essa panela de pressão de R$49,99 por R$29,99, de 4,5 litros. Olha que beleza. Olha, eu acho que eu vou levar uma dessa, porque eu estava querendo uma panela de pressão menor, que as de casa são bem grandes. Aí quando a gente quer fazer pouquinha coisa, uma panela assim é boa. Eu vou levar uma dessa. Gente, vou levar um aparelho desse. Ó, vem quatro. Bem legal. Thank you.
podem ver, hoje já é um outro dia. Ontem eu fui lá nas lojas americanas para comprar um liquidificador. Que vocês acreditam que o liquidificador daqui de casa, ele queimou. Eu estava fazendo um suco de maracujá e o liquidificador acabou queimando. Aí ontem eu já fui, já era tarde. E aí quando eu cheguei, eu deixei para gravar hoje o que eu comprei lá. Porque eu aproveitei e peguei algumas coisinhas que também estavam na promoção. Deixa eu mostrar aqui para vocês o que foi que eu comprei lá. Além do liquidificador, né, gente? Que eu fui lá por causa do liquidificador. Mas aí a gente acaba vendo uma coisinha ou outra e acaba trazendo para casa, né? Olha aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Tantão de coisa que eu comprei lá. O liquidificador, eu fui lá para comprar. Aí peguei esse mesmo aqui da Mundial, que estava R$129,90, R$99, uma coisa assim. Aí peguei esse daqui, olha, gente. Aí acabei pegando também esses desodorantes, que estavam bem baratinhos também. Então, peguei um desse. Esse daqui, de lavanda, bem cheirosinho. Esse outro aqui, deixa eu ver, jasmim e coco, olha. Aí, levando três, aí ficava mais em conta. Então, eu peguei esses três aqui. Pra já aproveitar, né? Que quando tem promoção assim, a gente já aproveita. E também peguei essas giletes aqui. Ó. Que levando assim, nessa embalagem com quatro, saía mais barato também. Só que agora eu não vou recordar muito o preço, sabe, gente? Porque a gente pega as coisas e às vezes acaba até esquecendo os valores. Mas o que eu souber, eu falo pra vocês. Aí tinha pegado essa daqui também, da Bic. Olha que bonitinha. Tem rosinha, roxinha, laranja. Aí eu já tirei uma aqui pra deixar ali no banheiro. Aí vim quatro também. Bem legal. Também peguei esses cremes aqui da Monange. Olha. Esse daqui de lavanda, bem cheiroso, gente. E eu gostei desses daqui também, de frutas vermelhas. Nossa, bem cheirosinho. Eu adoro creme, então eu já peguei esses dois aqui que estavam na promoção. E também peguei um chocolate, gente. Só que aí, aqui em casa, cada um já pegou o seu. Mas as caixinhas de bis estava 3 por R$10, R$9,99. Então, eu peguei 3 dessa daqui e peguei mais 3 do chocolate branco. Só que aí eu já distribuí aqui em casa, cada um já pegou a sua. E também peguei esse saquinho de amendoim japonês da Dori. Que eram 6 por R$10, gente. 6 por R$10. Olha. Aí também peguei uma caixinha de chocolate da Lacta, de bombons. Que é uma delícia, né, gente? Eu adoro chocolate da Lacta. Então, peguei já uma caixinha também. E também peguei essa daqui, da Hershey's, de chocolate branco. E também acabei pegando essa panela de pressão, porque ela estava na promoção também. Aí eu peguei essa daqui, porque aqui em casa tem umas panelas de pressão, mas elas são bem grandes. Aí peguei essa daqui, que ela é menorzinha, para quando for fazer assim coisa pouquinha, então aí eu uso essa daqui, né, gente? Aí peguei essa daqui na promoção também. E essas foram as comprinhas que eu fiz lá nas lojas americanas. E aí eu fui
mais por conta do liquidificador, e aí a gente acaba vendo algumas outras coisas e acaba trazendo também. Aí, gente linda, deixa eu mostrar para vocês o liquidificador. Olha que bonitão. Aqui ele é de inox e preto, né? Porque eu queria um liquidificador preto. Bem bonito ele, né? Aí depois também vou fazer um vídeo usando a panela e usando o liquidificador para vocês verem. Aí peguei esse daqui, tem um filtrinho aqui dentro, olha. Ele, gente linda, ó como que abre a tampa dele. Não é aquelas tampas, sabe, que você tira ela aqui? Ele é de assim, ó. Mas só que tem como tirar, tá bom? Para depois, quando for lavar, é fácil aqui ele de tirar. Ó, que legal. Porque às vezes a gente pega e deixa a tampa aqui, faz um suco, alguma coisa, aí vai colocar na outra jarra e acaba saindo a tampa aqui, despeja tudo. E esse daqui não, ó. Só segurar aqui, ó, um pouquinho. Tá vendo? Assim, ó. Aí você despeja, né? Fica mais fácil. Eu adorei esse liquidificador. Sem complicação nenhuma pra lavar a tampa dele. Só abrir aqui assim, aí você desencaixa aqui e lava ele normalmente. Gente, não vejo a hora de estrear a panela e esse liquidificador, que eu adoro coisas novas, gente. Embora eu não queria gastar comprando um liquidificador agora, porque o outro liquidificador que eu tinha, ele tava novinho, mas queimou. Ah, mas mesmo assim, ah, eu adorei esse daqui, que ele é bonito também, tem aquela partezinha de inox. Então, eu adorei. E aqui a caixa de bombom. Vou pegar um docinho aqui pra adoçar a vida. Vou pegar esse daqui, o Laca, que eu adoro chocolate branco. Vocês querem um, gente? Servidos? Muito gostoso esse chocolate. Deixa eu mostrar para vocês a panela de pressão. Gente, foi R$29,99 essa panela, vocês acreditam? Aí depois, quando eu for fazer alguma coisa bem gostosa na panela de pressão, eu vou filmar, vou gravar pra vocês o que foi que eu fiz nessa panela. Olha, gente, pra vocês verem como que é a panela. E aí, sempre quando eu compro as coisas, já costumo abrir a caixa lá mesmo na loja para conferir, porque às vezes a gente compra alguma coisa quando chega em casa, tá com defeito, então eu já abro lá, já vejo para conferir. Já até coloquei o pino aqui para ver se tava tudo certinho. Sempre vem com esse daqui, né? Aí já até coloquei o pino aqui para ver se já tava tudo certinho. E aí, quando eu fazer alguma coisinha, gente, eu vou gravar pra vocês usando a panela, tá bom? Bom, gente linda, obrigada por assistirem o vídeo, obrigada pela companhia de vocês. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de comprinhas de hoje, mostrando pra vocês um pouquinho lá nas lojas americanas e aqui agora mostrando o que foi que eu comprei lá. Também tô tão feliz com meu liquidificador novo, gente, que eu adoro coisas novas. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Até o nosso próximo vídeo e fiquem todos com Deus. E um beijo, gente linda!